but damn! Hmm? What's up? Nothing. I was just thinking we should choose a code name for you, too. A code name? I'm Skull, he's Joker, and that's Mona. Judging by your costume... I mean, she's got that tail and stuff, so... What do you think? Wait! Is that what you're going to call me from now on? I am so not down with this! What do you want to be called, then? Something better than just a little cat. Maybe... Panther? That sounds pretty cool, doesn't it? Huh? Why? 'Cause it sounds more... ferocious? She's a cougar. Don't call me that! More importantly, Kamoshida. Oh, right. Let's go. Alright, let's start fresh and get going. It's game time from this point forward. I'll teach you guys the basics of infiltrating a palace as we go. My master would like a word with you. The prisoner has returned. Well done. It seems you have remembered my words. You truly make it worth rehabilitating you. I am not attempting to withhold information from you. The essence of the rehabilitation that you must complete will be explained in due time. Once you encounter allies who share your ideals and discover your place in reality, only then will I explain it all. Such a day should not be far off. This time, I wish to introduce you to the aid we are providing. Due to your potential in wielding the power of the wild card, you can handle more than one persona. That power holds infinite possibilities. We will assist you in nurturing that potential. To that end, we must execute your persona. Do not be alarmed. Personas are personalities that exist within you. Thus, you will only be discarding old personalities to have them be reborn as new ones. By discarding your old identity, you give way to a new one. Hence, we call that process execution. Think of it as the fusion of your personas. To start, select the first persona you wish to fuse. Now, before you select the second persona, allow me to tell you something greatly important. Do you remember how I mentioned forming bonds with confidants? Personas are the power of the heart. The stronger those bonds, the stronger your personas will be. In other words, the effects of your bonds on execution, or fusion, if you will, are quite substantial. When you fuse a persona that shares its arcana with one of your bonds, it will gain great power. This will be a guiding principle for your forays into fusion. Try not to forget it. Moreover, there is one thing I must warn you about. You cannot create a persona that surpasses your current level. This is because the resulting persona would be too powerful for you to handle effectively. Now then, check the fusion results and choose a persona that suits your stature. This is the form your new persona is expected to take after fusion. It's possible for them to inherit skills they normally wouldn't gain.
These skills and specialties are distinct from one another. Skills are traits that can be passed along through fusion. Ok, e aqui nós seremos introduzidos à fusão em Persona. É um sistema bem straightforward. Como que eu posso falar isso em português? É bem direto ao ponto. Porém, ele pode ter bastante coisa complicada no meio, se você quiser ir bem a fundo nele. Como tentar, durante várias horas, conseguir a skill certa no seu Persona. Não é o que eu quero fazer aqui agora. Eu só fazer uma fusão normal. Eu sei que muita gente não quer que eu faça a fusão do Arsene pra eu perder ele. Embora seja bem eficiente agora no começo. Na série do Vanilla eu fiz. Ninguém gostou. Antes mesmo de termos essa apresentação do sistema de fusão, muita gente implorou: Tails, não faça a fusão do Arsene. Jogue com ele. Pessoalmente, eu provavelmente não vou jogar com ele. Ele não é um Persona assim tão bom se você não perder horas e dias do seu dia pra deixar ele bom. Então, eu estou fazendo o que vocês pediram. Não estou fundindo o Arsene, mas ao mesmo tempo, eu acho que eu não vou usá-lo muito em combate. Eu sinto muito por isso, ele simplesmente não é tão bom assim, a não ser que você ponha bastante tempo nele pra deixá-lo bom. Eu, pessoalmente, não tenho a necessidade de fazer isso. Tem muitos personagens bons que substituem ele. Impressive. A stronger persona has been born from the body and blood of the old. It shall be your new strength. Its worth will be made clearer when you return to the field of battle. Gather personas and bring them here. Gather a great many. Execute them, and continue to give birth to even stronger personas. Developing your powers as such will play an integral role in the stand against ruin. So that your rehabilitation goes well, we have a variety of rituals to choose in regard to executions. And depending on the effort you put in, our master might consider further development of new rituals. Cry your tears of joy, inmate. Your heart is steadily gaining the strength of rebellion. It seems your rehabilitation is proceeding smoothly. A joyous fact indeed. In anticipation of this, I have prepared a gift for you. I hope that you shall accept it. Alright. That is a thief's skill, allowing one to tap into their sixth sense and see what is hidden in the dark. I believe you can handle it now. May you continue devoting yourself to further rehabilitation. Now then, if you have any requests, we will heed them. Se o sistema de fusão não ficou assim tão claro pra vocês, não se preocupem. Assim que eu tiver um pouquinho mais de tempo aqui nesse jogo pra poder explicar melhor, eu vou dar uma geral pra vocês. Agora, tem gente nos esperando lá do outro lado, então vamos voltar. Something wrong? You were just standing around all of a sudden. Why are you spacing out like that? It's kind of hard to tell what you're thinking sometimes. Let's just say he's a man of high caliber. We're counting on you, Joker! So, where do we start? Let's head to the safe room we found last time. It's in the first floor of the West Building. It's pretty close to our usual entrance. It should be a pretty decent starting point. Safe room? It'll make sense when you see it. Well, let's head out. Ok. Provavelmente a gente vai ter que explicar algumas coisas pra Anna ainda no início, já que ela entrou agora há pouco na equipe. Por sorte, o jogo deixa isso bem fácil pra gente. Ele ainda vai nos explicar algumas mecânicas novas nesse comecinho da infiltração. Ah, então aqui é um lugar. Apenas é uma... é um furo na cognição. Aqui é uma sala segura. Ah, eu ainda não entendi. Não é não? É complicado, eu sei.
Eu não sei bem os detalhes, mas eu acho que é algum tipo de lugar que a Shadow não tem acesso. Eu não sabia que um lugar como esse existiria aqui. Então, o que nós fazemos nessa sala segura? Apenas descansamos, duh! Nós podemos falar sobre outras coisas também. Então, aqui tem um lugar pra descansar. Entendi. Acho que eu vou descansar um pouco também, então. Me avisa quando estiver pronto, Joker. Pode deixar, né? Não é como se você fosse ter muito tempo pra descansar, porque eu já tô pronto, eu nasci pronto. No momento que eu apertei pra gravar, eu estou pronto. Obrigado, Mona. Você pode usar isso em locais seguros, mas... eu tomaria cuidado pra usá-los em batalha. Bem, você decide como usá-lo. Apenas use na hora certa. Tá legal, ele nos deu um item de SP, nada mal. SP é uma das coisas mais... o que você quer fazer, Joker? Vamos só continuar explorando. Como eu ia dizendo, SP é uma das coisas que você mais quer ter na hora de explorar uma dungeon. É muito ruim de ter SP o tempo inteiro em Persona 5, principalmente no early game. Então, o ideal seria você tentar não usar muito SP em batalhas. Nós não temos ideia do que nos espera à frente. Fique com essas coisas. Elas têm o meu selo de aprovação, então use com sabedoria. Uau! Ok, obrigado, Mona. Thief's Assist. Teste quadrado, bababá. Tem um auto recovery, isso daí já é bem comum. Enfim, como eu ia dizendo, SP não é a coisa mais fácil de gerenciar o Persona 5, principalmente no early game. Então o ideal é você não usar bastante do seu SP, não usar muito dos seus personagens no início do jogo. Eu tenho que dizer que, embora possa parecer um pouco difícil, quando você tem um turno com 3 pixies é a coisa mais fácil do mundo, pois elas são fracas contra tiros. E agora, eu quero você para o meu lado, porque eu literalmente acabei de te fundir. Eu quero uma pixie comigo porque eu não tenho Zio, se eu não me engano. Então, vamos lá. Me dê você. A pixie é um pouquinho, como eu posso dizer, você vai carregar uma arma só porque você acha que vai ficar mais popular com as garotas? É isso mesmo, Pixie. Quer dizer, é pra eu me sentir melhor. Quer dizer, é pra eu mesmo melhorar. Enfim, a Pixie é o tipo de persona que... como que eu posso usar essa palavra sem... sem parecer estranho? Bom, ela é o tipo de persona que vai te provocar bastante. Ela vai te chamar de bechorão, nerdão, coisa assim. E é aquela garota popular da escola que não quer nada contigo, que vai te bulinar, sabe? Enfim, apenas não deixe ela te zoar e... seja um pé firme, que talvez ela goste de você. E no caso, eu acho que ela gostou bastante da gente. Então, Pixie, pode voltar pra mim. Não sei se você lembra, mas você estava comigo agora há pouco. Mas o Igor me obrigou a fazer fusão. Quem é Igor? Ah, um velho narigudo. Você não ia gostar dele. Tá legal. Eu acho que eu posso seguir agora. Nós ainda temos muitas mecânicas pra aprender aqui no combate. Mas eu vou tentar dar uma geral pra vocês sempre que elas forem introduzidas. Com o tempo vocês vão aprendendo mais e mais. Eu não vou conseguir ter tempo de explicar cada uma. Eu acho que eu posso usar o meu turn die aqui. Eu tava tentando descobrir qual era o botão, mas... tava bem ali embaixo. Com o turn die, você pode revelar qualquer área que esteja escondida em que você pode interagir. Seja coisas para quebrar e dropar itens, ou lugares que você pode pular, ou lugares que você pode usar o grappling hook. Várias coisas você pode fazer com o turn die. Então, é o tipo de coisa que eu recomendaria vocês usarem bastante no início, até vocês conseguirem identificar de verdade onde tem ou não tem um item, ou onde é ou não é para interagir. Com o tempo vocês pegam um jeito, não é nenhum mistério, é super simples de saber quando vai ter um item ou quando vai dar para quebrar ou não. Às vezes o lugar é bem óbvio. E agora, 3 Spiral Jacks. Perfeito, eu usei vocês pra fazer uma fusão agora há pouco e eu quero vocês de volta, cara, porque eu quero um persona com fogo, além desse Incubus, porque eu não gosto do Incubus, então, toma isso, cara. Uou, ok, eu dei muito dano, mais do que eu previa, e agora com o Mona, eu devo finalizar isso. É sempre bom você deixar o menor número possível de Shadows antes de você tentar conversar com uma, porque se você derrotar uma Shadow pelo menos ou mais, você vai ganhar a experiência dessa Shadow que você matou depois que você termina a conversa. Se você simplesmente derrubar todos que aparecerem em combate, você não vai receber experiência nenhuma se você sair dali com um persona, com item ou com dinheiro. Você não vai ganhar experiência, pois a experiência só conta se você derrota uma Shadow. Então,
Digamos que eu tivesse derrotado dois Pyro Jacks bem aqui, o Jack Lantern, e deixasse só um, eu iria ganhar experiência pelos dois que eu matei, e não só desse daí que eu estou tentando conquistar. Ou melhor, absolutamente nenhuma, se eu tivesse deixado todos os três derrubados e conquistado ele como persona. Enfim, aí está ele. Tivemos sorte de ter o mesmo diálogo da última vez que eu tentei conquistar um, então não foi difícil conquistá-lo de novo. Eu não quis arriscar uma primeira resposta que eu não conhecia, então eu fui pela mesmo não sendo mais eficiente. E agora sim, nós ganhamos muita pouca experiência no early game, principalmente no modo hard. Eu tenho que admitir, não é a coisa mais eficiente de todas. Tem um aqui também. Ok, é hora de aumentar o seu arsenal de combate. Vamos tentar uma coisa. Aquela coisa? Um jeito de avançar a batalha durante o combate. É chamado de Battle Pass. Na verdade, eu vou te mostrar o que significa na prática. Ok, vamos só tirar a máscara dessa Cheryl e... melhor impossível. Ok, eu vou te mostrar um exemplo primeiro. Você deve olhar closely. Use this opportunity to baton pass and swap your turn with someone else. Okay. Agora é hora de uma das minhas mecânicas favoritas de Persona 5 quando o assunto é combate, que foi melhorada no Royal. Vocês não fazem ideia como essa mecânica de Baton Pass é legal. Now strike the enemy's weakness and give the baton pass a try. Tá legal. Primeiro, como Mona derrubou aquele Jack-O-Lantern com o seu Garu, ele nos deu o Baton Pass. O que significa que se nós acertarmos outra Cheryl agora, nós vamos dar mais dano do que daremos normalmente. Porém, se eu continuar acertando a fraqueza de cada Cheryl, ou dando um crítico, ou fazendo qualquer coisa que derrube aquela Cheryl, eu posso dar outro Baton Pass pra outro membro da minha equipe e assim por diante. Se eu der 3 Baton Pass, o meu quarto Baton Pass vai ser não só mais forte, como todos os outros que eu ganharia bônus por dar o Baton Pass de ataque, como também eu não gastaria ou SP ou HP por usar esse golpe. E agora que derrubamos todos eles, pois nós temos todas as fraquezas das Cheryls, vamos com o All Out Attack. Eu acho que deu pra ver por que eu amo tanto essa mecânica de Baton Pass. Bom trabalho em equipe. Eu sabia que vocês conseguiriam. Melhorar é importante, então aprender coisas em batalha em equipe é vital para a nossa sobrevivência. Coordenando nossos esforços, teremos total controle da batalha sempre que possível. Então use o Baton Pass sempre que quiser. Pode deixar, Mona. Mas agora, tem uma coisa que eu tô vendo bem ali com o meu segundo olho que o terceiro também poderia ver. É o tipo de coisa que eu disse que você com o tempo se acostuma a identificar sem o próprio Third Eye. Mas enfim, Baton Pass, acho que deu pra ver porque que eu amo essa mecânica. É, embora eu já tenha dito isso, é incrível. Eu poderia usar o tempo inteiro e ela foi melhorada no Royal ainda por cima com... Droga, tem mais deles aqui também. Bom, acho que só temos que dar um ambush nele de qualquer jeito. Bem, claro, se você quiser ser ortodoxo e tudo mais, você tem um jeito um pouquinho mais estiloso, sabe? Listen up. Então, está vendo esses sofás aqui do lado do corredor? Se esconda atrás deles para você chegar mais perto do inimigo. Quando estiver em range, pule para cima dele e arranque a máscara. Uou, isso parece irado. Hey, isso não é um filme. Joker, com a sua destreza, você deve conseguir fazer isso facilmente. Então vai, tente. Ok, e aqui nós aprendemos a ficar invisíveis em Persona 5. Literalmente, porque quando você chega assim perto do inimigo, ele nunca, nunca vai te ver. Mesmo que ele passe do seu lado, ele não vai te ver se você estiver se escondendo atrás de alguma parede ou de algum objeto. Enfim, conseguimos aqui uma Pixie bem de cara, então derrubamos ela. Podemos usar o Baton Pass pra qualquer outra pessoa que tenha fraqueza na Cheryl. Então, Ryuji, é sua vez de brilhar. Vamos usar o Zio agora nesse Bicorn pra poder dar outro Wiki e em seguida outro Baton Pass para o Mona, que ele tem o Garu, que é a fraqueza desse Jack-O-Lantern. Então, mais uma vez, a minha conexão de Wi-Fi caiu. Essa não, eu esqueci de desabilitar as notificações do console, mas tudo bem. Vamos com o All Out Attack. E provavelmente ela vai voltar, hein? Ela voltou. Não, eu perdi de novo. Como que eu posso perder duas coisas ao mesmo tempo? Isso não faz o menor sentido. Mona, bom trabalho. Ai, eu tenho que desativar isso, que droga. Irado, isso funcionou totalmente. Isso foi tão legal.
Eles nem conseguiram nos ver, estão se escondendo. Exatamente. Desde que você fique atrás de algum objeto, os inimigos nem vão nos perceber. Onde quer que você se esconda, pode ficar o tempo que quiser preparando seu ataque. É. É o tipo de mecânica que chega a ser engraçada quando o inimigo passa do seu lado e não consegue nem te ver. Mas enfim, tem outro aqui, mais móveis. Eu posso atacar esse cara lá de cara, então. Bom! Eu vou revelar essa verdadeira forma. Eventualmente, eu vou cortar esses combates. Tem hora que não é nem um pouco interessante assistir, mas por enquanto, quando vocês estão ainda se acostumando com o combate, eu sei que tem muita gente que já está totalmente acostumada, mas tem gente que também não está, então eu tô introduzindo Persona pra vocês pela primeira vez. De qualquer forma, eu acho que é interessante fazer esse tipo de apresentação, ainda mais pra quem pode ter se esquecido de alguma mecânica de muito tempo atrás. E por falar em mecânica, eu posso mostrar outra aqui pra vocês. Se você derruba uma Shadow e tenta conseguir um item ou dinheiro dela, se você já tem o Persona equivalente a ela no seu arsenal de Personas, ela vai te dar o item ou o dinheiro imediatamente, sem enrolação. Apenas peça isso que ela vai te dar, porque ela vai sentir uma empatia de você já ter conquistado o coração daquela Shadow antes. Então, não vai ter enrolação. Ela vai simplesmente te dar o que você quer e vai embora. Então, é uma mecânica bem útil aí pra vocês, se quiserem aproveitar em combate, principalmente no early game, pra pegar bastante item e dinheiro. Eu, pessoalmente, opto por itens no early game, porque conseguir dinheiro em Persona 5, até no próprio early game, não é a coisa mais difícil do mundo. Então, olha, tem uma coisa bem ali. Mas essas barras estão bloqueando o caminho. Se elas estão protegendo, então tem que ter alguma coisa importante ali. Significa que temos que entrar ali de algum jeito. Joker, consegue solucionar esse mistério dessa sala? Tenho certeza que você tem habilidade de observação pra isso. Agora você está introduzindo Tordai. É legal, Mona. Enfim, com Tordai você também consegue ver, como eu disse, qualquer coisa que você pode interagir. E nós podemos interagir com essa coisa bem aqui. O que será que aconteceu? Eu não faço ideia. Mas nós podemos quebrar isso aqui também. Tem um Crystal Shield, não é normal. E provavelmente tinha mais pegadas vindo pra esse lado. E olha só, tem outro desse daqui. Vamos puxá-lo e... eu lembro que tinha uma armadilha aqui. Que sorte que não tinha. Ok, como esperado de você, Joker. E o que será que tem aqui no meio? É um pedaço de papel higiênico. Oh, não. Que diabos é isso? Nós tivemos que destrancar só por causa desse mapa antigo. Você não tem jeito. Você não percebe o quão vital é um mapa. Ter isso daqui vai nos dar uma grande vantagem do lugar. Um mapa é a maior necessidade de todo Fatal Thief. Isso deve nos dar uma rota de fuga mais segura. Espera, então, tá dizendo que o tesouro está aqui no mapa? Na verdade, parece que esse mapa não tá completo. Deve ter outro dele por aí. Ok, então vamos checar o que nós podemos. Provavelmente vamos encontrar outro mapa no caminho, em algum lugar. Tudo bem, provavelmente, eu espero que sim. Aqui nós podemos ver todos os andares do castelo, pelo menos todos que o mapa nos dá, então... não temos acesso completo a ele, como o Mona disse, ele tá cortado ou tá dividido ao meio. Nós só temos acesso... estamos no segundo andar. Estamos no segundo andar ainda desse castelo. Falta muita coisa ainda. Eu diria que não estamos nem na metade do caminho desse palácio. Eu imagino. Então... oh, shit! Ok, calma. Vamos deixar ela chegar mais perto. Para um ataque surpresa. Eu vou ter que ir pro sofá, né? Ok. Muito obrigado por mostrar que eu venci, Mona. Isso pode ter ajudado o pessoal do vídeo a entender por que eu cortei. Mas na verdade foi por causa dessa outra Shadow aqui. Eu acho que não faria sentido eu derrotar duas Shadows uma atrás da outra, mostrar pra vocês eu fazendo isso, se não ia ter nenhuma mecânica nova sendo explicada. Eu basicamente não expliquei nada, então... eu só vi duas Shadows no mapa. Eu não vou perder meu tempo mostrando o combate de duas se não for realmente vital ou não for maneiro. Então, como não foi maneiro, vamos apenas pular aquela batalha. Não foi nada de interessante. E mostrar pra vocês mais um Aura Attack do Mona, que tem ganhado muita atenção. Uau! Pra vocês verem a força do Baron Pass aqui, eu consegui dar hit kill. Ah, ok. Eu consegui dar dois hit kills seguidos. Então, é. Pra vocês terem uma ideia de quão bom é esse Aura Attack. Ou melhor, o Baron Pass. E agora, como eu já tenho o Bicorn mais uma vez, vamos pegar um item dele. Porque eu gosto de priorizar itens aqui nesse jogo, pelo menos no early game. É mais útil do que priorizar em dinheiro. Dependendo do que você quer, na verdade, mas... o early game de Persona 5 é bem chatinho, se você... eu diria que é até RNG, até um certo ponto.
Se você não tiver bastante defesa e estiver jogando no hard, você vai se ferrar se a Shadow focar em você. Então, é. Quanto mais itens você tiver, melhor pra você poder manter-se um pouquinho estável, diferente de dinheiro, que não vai te ajudar em nada na batalha. Pode conseguir dinheiro depois, de várias outras maneiras. Por enquanto, itens é o que você deveria estar priorizando aqui. E... ok, um lugar aberto, mas eu não pareço muito pra onde ir. Então, vamos subir aqui na parte de cima desse castelo. Por cima dessas pilastras, eu não sei o nome desse troço aqui. E passar por uma das cenas mais icônicas do trailer de Persona 5. Na primeira vez que ele foi anunciado, cara. Esses chandeliers, eu não sei o nome em português. Foi irada essa cena, quando eu vi, quando o mundo inteiro viu essa cena, todo mundo ficou de cabeça pro... foi incrível, eu não sei explicar o quão legal foi ver essa cena, porque antes você não tinha tanta mobilidade assim em Persona, você nunca teve tanta mobilidade assim em Persona, e quando a gente viu aquilo nos trailers, a comunidade inteira ficou maluca, foi incrível, foi demais, e olha onde já estamos agora, 3 anos depois do lançamento do Vanilla. Isso já não é mais grande novidade pra gente. Bom, como eu estava falando de defesa agora há pouco, eu consegui um equipamento novo que pode ser mais... bem melhor do que o meu atual. O que significa que eu posso colocar no Joker e pro resto da equipe, como não é mais... como eles não são tão importantes quanto protagonistas ficarem vivos, porque se eles morrerem não é game over, eu posso dar os outros equipamentos pra ele. Mona, sinto muito, você vai continuar com a sua coleira aí. Vamos para a safe room. Alright, let's take 5. Ok, e pessoal, eu sei que o episódio foi um pouquinho mais curto dessa vez, eu tenho que melhorar nisso, mas... eu acho que ficaria muito maçante se vocês continuassem acompanhando a exploração de Palace agora, então... eu vou só terminar ele por aqui. Muito obrigado por assistirem esse episódio de Persona 5. No próximo, nós iremos sair desse Palace e focar um pouquinho mais em coisas mais sociais, que é... uma das partes mais legais de Persona também. Então, é, tem muita coisa ainda pra mostrar, muita coisa pra vocês entenderem do jogo que eu vou ter o total prazer de mostrar como funciona. Então, muito obrigado por assistirem, muito obrigado aos membros Phantom Thief, Yespiner, Lobinho Otaquinha, Panda Pop, Soratari, Red Thunder, Akami, Ma, Kizuto e Gabriel Bruzi. Pessoal, muito obrigado por assistirem até aqui, muito obrigado por ajudarem o canal e eu vejo vocês no próximo episódio de Persona 5 Royal.